Rap do Homem de Ferro, Batman e Arqueiro Verde. Sem poderes, Nerd Hits. Um oferecimento do Israel ZR do nosso chat. Bora, bora de play. Deixa eu te perguntar, você já me segue no meu Instagram e no meu Twitter? Não, Show de mano. bola, mano. Direto, sai préviazinha por lá. Eita, louco, hein, tio? Underline Lucas. Ó. Mas que a gente só cair pra aprender a se ler. É isso mesmo? É o rap dos playboy, bilionário e filantropo, esses aqui? Ó, o Homem de Ferro, bilionário. Batman, bilionário. Arqueiro Verde, bilionário. O mais maneiro desses três aqui, na minha opinião, é o Homem de Ferro. De longe, de longe. Isso nem é por causa do hype, tá? Que é dos filmes recentes. Mano, imagina, você inventa uma armadura que pode voar, mano. Disparar raio laser, velho. Cara, nanotecnologia. Dos três é o mais inteligente, velho. É o mais brabo. Porque olha só a tecnologia que ele desenvolveu, velho. Nanotecnologia, mano. Tem que ser muito brabo. Muito brabo para ser um Homem de Ferro. O Homem de Ferro é o mais brabo dos três aqui, na minha opinião. O Homem de Ferro é muito arrombado. Temos um Team Capitão América aqui entre a gente, é isso mesmo? É isso mesmo, Coreia? Também acho, Tony. Até nas HQs. Vai sofrer hate aí no chat, hein, Coreia? Azuru. Aí, tá vendo? Azuru. Não, vamos ver que tá boa a música. A música. Nós temos que ficar juntos. Se quiser nos desvendar. Cara, tá muito braba essa música. Essa parte melódica aí. Essa parte melódica tá muito boa, velho. Muito boa mesmo. Ó. Eu preciso de poder pra poder fazer o certo. Eu só preciso vencer pra viver como eu quero. Vem o que eu inventei e me chamam de gênio. Abracei as trevas, não tenho mais medo. Assim, o Homem de Ferro é o mais brabo. O mais brabo, tá ligado? Mas o que impõe mais respeito, o personagem mais esteticamente não, mas é complexo e completinho é o Batman, velho. É o Batman. Eu gosto também do Batman, mas ele também é um... Eita, nós, todo mundo aí é um... Segundo vocês, é um arrombadinho aí, né? Do chat. É o chat que tá falando, hein? Juarez, até nas HQs o Tony já fez uma armadura de adamantio e vibrânio. Respeita, respeita, é isso mesmo, mano. Respeita. Eu não conheço esse arco, cara, das HQs, tá ligado? Mas eu já vi alguns vídeos com título e com a imagem do Homem de Ferro com essa armadura. Eu não li esse arco do Homem de Ferro, cara. Mas imagina, uma armadura de adamantio e vibrânio, você tá doido. Mas a música tá boa, vamos voltar pra música. Eu vejo no escuro igualzinho um morcego. Olhe pra cima e me veja cruzando o céu. Ser super-herói não é ter poder, é se sacrificar pelo bem maior. Eu aprendi que dinheiro é só papel, então vou usar o meu bravo. Hipocrisia do caralho, dinheiro não é só papel. Não, isso é quem fala isso é rico, mano. Dinheiro é só um papel. Não. Tá tirando muito. É lógico que o dinheiro só serve para trazer conforto, mas não é só papel. Não é só papel. É só papel, mas não é só papel. Vocês entenderam? Mas isso é papo de gente que tem muito dinheiro que fica falando isso, tá ligado? É, também quero, mano. Papel. É só papel, velho? Aqui, tem papel aqui, pô. Vou ali trocar, vou chegar no banco e falar, eu quero trocar um papel com vocês aí. Vão trocar uma nota de 100 por esse panfletinho aqui? Será que troca? Troca não, rapaz. Troca não. Mano, essa música tá muito pesada, cara. Tá muito boa, velho. Agora vocês estão a salvo. Deixa eu falar.
música de rap com melódico agudozinho assim, me pega, velho. Quando é bem feita, me pega. E aí, minha guest, fala comigo, maluco. Suave. Vou voltar mais tarde, é que eu tô editando o vídeo agora, beleza? Suave, mano. Só vai lá, edita, faz sua parte. Hoje eu já fiz os meus videozinhos que eu tinha que fazer. Mano, fiquei o dia inteiro editando o vídeo hoje. Fiz vídeo pro Kawaii, fiz vídeo pro TikTok, fiz vídeo pro Instagram. Cara, nossa, rolezão, tá? E quem olha, fiz vídeo pro YouTube também. E assim, pra renderizar isso no PC, mano, é um rolê, tá? Meu PC não é desses playboy filantropo aí do vídeo, não. Se fosse, mano, nossa senhora. Me pega muito, tá? Esse agudinho aí, esse falsetezinho. Eu já ouvi várias vezes. Não dá pra um mortal bater de frente com os deuses. E eu vou provar. Tipo, tava no agudozinho ali, pá, coisa e tal. E do nada o cara vem com uma voz grave, velho. Isso é genial, mano. Faz a música ter uma dinâmica muito foda. Muito foda. Pra eles, um super-herói sem poderes. Sem poderes. Eu já ouvi várias vezes. E não dá pra um mortal bater de frente com os deuses. E eu vou provar pra ele. Quando isso aqui acabar, eu quero mostrar uma parada pra vocês. Eu não sei se vocês conhecem esse lado meu, mas vou mostrar pra vocês um lado meu que existiu. Tá ligado? E aí, minha mura? Suave, maluco. Seja bem-vindo, mano. Você que é brabo. Você que é brabo. É Ryan. Ryan. Ah, o pequeno rei, eu sei, eu lembro. Acho que eu não lembro, não, né? Um super-herói sem poder ser. Olha, mano, o Homem de Ferro é muito brabo, velho. Muito brabo. Jorge, comecei a fazer o que você falou. É de pegar um nicho e fazer aquilo, velho. Falar só de um anime e tentar fazer o diferencial naquilo. Faz edit de Jojo, mano, mas tenta pegar uma parada diferente. Tenta colocar só a personalidade nessa parada, tá ligado? Tipo, é só olhar o Kuro, olha o Itz, olha esses caras, mano, o que que eles fazem? Olha o que que eles fazem, velho. Rapidinho que você já tá voando, velho. Vai voar. Pode ter certeza, mano. Pode ter certeza. Você é bom, mano. Você é bom, cara. Vai fundo, só vai, maluco. Fala, meu primo! Primo. Ah, mano, agora eu vou te chamar de primo, mano. Primo é um nome muito bom pra falar. Primo, substantivo. Um substantivo muito bom. Primo é substantivo? Nossa, agora eu tô viajando. Acho que é substantivo. É nome, né? Não é qualidade nem nada, tá? É substantivo mesmo. Poderes. É, isso aí o Batman tem mais moral para falar do que qualquer um, né, mano? O cara deita a Liga da Justiça inteira. Inteira. Tem Shazam, tem poderes de diversos deuses, tem Mulher Maravilha, que é filho de um deus. Tem um Superman, que é um alienígena, bateu em deuses. E o Batman sem poder nenhum. Pum! Deita todos eles. Poderes que eu já ouvi várias vezes. Ah, Mulher Maravilha, ele não consegue, ele já falou que ele não consegue. A única personagem que ele não consegue parar da liga é a Mulher Maravilha. Se ela quiser se revoltar. Porque ela, a Mulher Maravilha, ela é implacável. Não sei se essa palavra é a melhor, mas ela é tipo implacável, tá ligado? Ele falou: "Não tem um plano de contingência para te deter, Diana." Não sei se o Flash não, porque o Flash ele tem uns pontos. Tipo, porque o Flash é muito nerfado, velho. O Flash é muito roteirizado, tá ligado? Pra baixo, assim. Porque se você fizer um Flash com tudo que ele tem oferecido, ainda mais o Wally West, maluco. Porra! Dos níveis da Liga da Justiça ali, ele é o mais brabo mesmo. Mas o Batman tem um plano de contingência pro Flash. Eu não vou lembrar agora, mas tem. Que não dá pra um.
bater de frente com os deuses. E eu vou provar pra eles um super-herói sem poderes. Sem poderes. Eu já ouvi várias vezes que não dá pra um mortal bater de frente com os deuses. Caralho, eu já tô cantando a música, velho. Pra eles um super-herói sem poderes. Cara, curti muito. 10 de 10, velho. 9,5 de 10. Mas, ó, beat encaixou super bem. A voz dos caras encaixaram super bem no beat. O agudo me pegou de uma forma absurda. O edit do vídeo ficou muito bom. As cenas são muito boas. Surpreendente, assim, tá ligado? Muito boa qualidade. Tudo muito bom, velho. Tudo muito bom. 9,5 de 10 daria para esse som aqui. Pesado, pesado, pesado.